domínio do jogo, São Bernardo. Vem o Wesley no cruzamento, Johnny! Vai tentar o chute, o Wesley! Devolveu no Wesley. Agora ele se cruza, lá vai sobrar. Boa bola do Felipinho pro Wesley. Na ponta esquerda, vem de novo o Wesley descendo, caprichando o cruzamento, Gabriel! O Wesley ganhou firme. Aqui na ponta, pro Giovani, vai brigar, ganhou o Giovani, não tá impedido não, bateu de esquerda. O zagueirão vem saindo jogando, ele tem liberdade, tem espaço, atenção, a batida. Tenta responder o São Bernardo com o Wesley. O Wesley. O Wesley vai mandar lá na área. Prefere o cruzamento mesmo. O Alisson espalmou. Chega bem, Wesley. Mas agora o Wesley deu um belo tapa, né? Chega o Wesley. O Wesley domina no peito. Ficou bem com a bola aqui. Tocou com o Felipinho. Wesley afasta e tira. Conseguiu o tapa no Wesley, vem cruzamento por baixo. Olha, é boa do Wesley, que bola do Wesley. Wesley recuperou ali a bola do São Bernardo. Wesley, ficou com ela. Vai virar aqui embaixo o Wesley, virou bem a bola pro Emerson. Lançamento na área, mais uma vez ele. Wesley, jogando demais, fazendo uma ótima partida. Ele vem descendo o Wesley de novo.
Marco Wesley, faz o corte. Chegou o Wesley bem na marcação. Chega bem nele, chega firme o Wesley. Chega e afasta com o pé direito, mesmo que não é o gol. Vai fazer o cruzamento, ela vem forte, o Herve e afasta. Wesley vai tentar chegar para entrar no chutar, conseguiu o Wesley, já tentou a ligação direta, a bola é pro Jones,